Zaraz pomo, dobra? Chodź. Você tira a foto, olha aí. Quase afundei a corveta. Você tira essa foto aí. Se quiser tirar o zoom, vai ficar até mais alto. Vou vir de boa pra você. Que? A tremedeira é um Alzheimer da bexiga. Um Alzheimer da bexiga, ali. Essa é uma foto boa aí. Tá bom. Sai daí. Vai ficar legal essa, viu? Vai lá fora. Agora ele viu.